de você sentir, carinha. Olha aqui! Olha! Que nossa! Filha, foi tranquilo. Eu não pude te ajudar a preparar as coisas, quase. Eu só fiquei preocupada que eu não sabia. Quem é? Esse horário. Aí vai lá comigo, deixa comigo, vai lá. Tá. Vai lá. Clara, o Anjo e Jesus. É um sucesso no nosso canal do YouTube, Eli Correia Oficial. Clara, o Anjo e Jesus. Mostra a mudança que acontece numa família quando se permite a presença de Jesus. Clara, inclusive, termina o filme dizendo: peça você também a vinda de Jesus e ele virá. E nesta casa e nesta família, ele veio. Ele esteve e está presente. E a felicidade retomou o seu lugar, a união, a paz e a harmonia. Eu quero, inclusive, perguntar para o Carlos como foi a partir do momento em que Jesus veio fazer parte da sua família, Carlos. Eli, eu vivi a dor da experiência. Passei por um momento muito difícil. Sofrimento, desprezo. Mas eu conquistei tudo de volta. A partir do momento que Jesus entrou na minha vida, eu mudei de vida completamente. Graças a Deus. Conquistei o amor da Glória, dos meus filhos. Eu agora sou um novo homem. Busquei meu caminho de volta, deixei a bebida, consegui um emprego. E é graças a tudo isso que eu conquistei e continuarei conquistando o resto da minha vida esse amor que Jesus tem abençoado. E o amor de Clarinha, como sempre, nunca abandonou o papai, né? É, isso mesmo. Muito bem, gente. Olha, nós ouvimos o Carlos, a mudança que aconteceu, a felicidade que se retomou, ele se libertando do vício terrível da bebida. Graças a Deus, graças à presença de Jesus no lar. Agora, Glória, e você? Qual foi a mudança que você sentiu a partir do momento que Jesus passou a fazer parte da sua família? Ai, Eli, eu vivi um momento muito difícil, sabe? Eu procurava um sentimento de amor e eu não encontrava. E acabei fazendo coisas que não devia, sabe? Eu até me envergonho disso. Mas, assim como o Carlos, eu fui tocada por essa força maior, por Deus, sabe? Jesus tocou meu coração. Foi maravilhoso e eu percebi o quanto que eu perdi de tempo. Mas eu perdi, mas hoje eu ganhei o amor dos meus filhos. Eu tô recompensada com isso, sabe? E o Carlos, hoje eu vejo como ele tem um coração maravilhoso. E eu só consegui enxergar isso depois que Jesus me tocou. Agora chegou a hora de nós conversarmos, escutarmos a Isabel. A Isabel, que todos que acompanharam a vida dessa família viram um momento dramático que ela passava. Um instante em que por pouco ela não fez uma loucura, se não fosse Jesus.
Isabel, como é que é hoje? Olha, olha pessoal, olha a barriga da Isabel, olha que bonito. Tá, já tá nos dias, né, Isabel? Tá pra ganhar já, né? E como foi realmente, como é que hoje você analisa esse momento que você vive, depois daquele desespero, depois daquela quase loucura que você fez? Ai, Aline, no começo foi muito complicado, foi conturbado. No início da gravidez eu pensei em abortar mesmo. Foi por pouco, muito pouco, como você disse, que eu não tomei aqueles comprimidos. Foi por Deus, foi Jesus que não deixou que eu tomasse aquele comprimido. E agora eu tô aqui, com a minha família. Eu tenho certeza que o Gabriel vai ser uma bênção na nossa vida. Esse lindo, maravilhoso, já é uma bênção na nossa vida, né? E eu tô muito feliz. Gente, mas tá faltando alguém nessa mesa. Tá. Isabel, Glória, Carlos, tá faltando Clara, o André. E o André? Então, depois que Jesus fez a marca na mão dele, foi só orgulho ele. Você precisa ver a transformação que ele teve, sabe? Ele virou outra pessoa. Se libertou das drogas? Sim. Graças a Deus. E onde ele está nessa noite? Ele conseguiu passar num curso e tá estudando fora. Tá no exterior. Pode ser que daqui a pouquinho ele esteja ligando, ligando pra gente. É. Daqui a pouquinho pode ser que ele ligue. Quem não. Sabe a gente possa até ouvir, não, não é? Então ele tá bem. Tá, super bem. Olha aí. Agora, Cíntia, você vê o que é a felicidade, o que é a união, o que é uma família reunida em nome de Jesus. Mas tudo teve um princípio. Essa união e essa felicidade que você vê nessa família teve... alguém que proporcionou a possibilidade da volta dessa felicidade. Que sabe quem? Quem? A Clara. Clara! Clara, como é que você teve a ideia de orar para Jesus, de pedir a presença através do anjo de Jesus? Você achava que assim, se você fizesse, você faria com que a família voltasse a ser feliz? Sim, eu sabia que ia acontecer tudo certo, ia dar tudo certo no final, que eu ia conseguir, eu tava com muita fé. Desde o começo eu fiquei um pouquinho triste que tudo que aconteceu, mas depois eu orei e rezei muito pra Jesus e consegui. Ele veio me visitar e ficou tudo certo. Eu só senti. Muito bem, parabéns, viu? Obrigada. A sua fé fez com que reinasse a paz na sua família. Verdade. Né? Voltasse à união, porque era um motivo de tristeza, não era? É. Era um motivo assim de amargura, de você ver que a família não estava se entendendo. É. E você orava, fechava os olhinhos e rezava, e o anjo escutava. Até que aí, o que aconteceu? O anjo falou com Jesus. E Jesus veio até a sua família e reconstruiu esse lar. Eu fiquei muito feliz. Nesta noite tão bonita, nesta noite de Natal, em que nós estamos aqui emocionados vendo essa felicidade da família, Cíntia, o que você tem a dizer? Eu quero é cumprimentar a Clarinha pela essa atitude maravilhosa dela, porque mesmo sendo tão pequena, ela pensou e disse, olha, a solução é Deus, é Jesus na minha vida, na vida da minha família. Então ela orou com muita fé, pediu, e foi atendida, né, Clarinha? É. E hoje ela está feliz, está sorridente de ver toda a família unida. Então você, que também, de repente, tem um problema na sua casa, se a sua família não está vivendo bem, a sua família não está unida, faça como a Clarinha. Converse com Jesus. Peça a Jesus. Você vai ver. Ele vai atender o seu pedido. E essa luz, Clarinha, que você está vendo, refletindo nos olhos de cada um aqui da sua família, só pode ser Jesus. E nesta noite de Natal, em que nós estamos reunidos, em família, eu vou repetir a última frase de Clara no filme Clara, o Anjo e Jesus. Ela disse, peça para Jesus vir te visitar. E ele virá. E Jesus, nesse momento, está aqui presente entre nós. E é o convidado especial que eu falei para vocês. É o convidado especial. Inclusive,
todas as famílias que nos assistem nesse momento, cada um de vocês, peça para Jesus vir visitar. Ele com certeza virá visitar todas as famílias, todos os lares. E neste momento, tenham certeza, Ele está abençoando cada um de vocês. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal!